Pegou a montagem, rapaz. Deu certo. Nós temos aqui uma carama vermelha. Deu certo a montagem. Montagenzinha com chumbo e os offset. Deu certo. Perder menos jighead agora. Perder menos camarão. Entra aí, meu filho. Isso. É o balão. Ah, até que fim. Vai sair uma moqueca. Garoto. Já falta só pegar um peixe ali. Isso. E é pouco. Esse é bom. Esse é bom. O bicho que briga. Isso. Passa pra mim. Entra, meu filho. Bitelo, rapaz. Caranha bitela. Sabia que aqui ia ter um bitelo. Brigou. Farinha 14 libras, show de bola. Olha a foto agora. Aí, bicho. Vou pegar ele aqui no alicate. Tirei ele aqui do fundo.